podem ver, estamos aqui na 23, cidade de Tsu, aqui no Japão. O Vasco que a gente não estava esperando. O pessoal está voltando do trabalho agora, 20 da tarde. E a pista está muito perigosa. O pessoal dirige com cuidado, não passa dos 80 km por hora no máximo. Aqui dentro da cidade, acredito que eles estão andando em torno de 40 km. Essa nevasca não tem quem queira sair de casa, tá muito frio mesmo. O pessoal vive dentro dos apartamentos, ar ligado, é uma coisa maravilhosa, né? O pessoal, ao frear no semáforo, o pessoal fica bem consciente que pode deslizar. Já que os japoneses são bem conscientes, todos eles usam pneu de neve. Se não tem pneu de neve, eles não saem de casa. Mas uma coisa também que está acontecendo, o pessoal anda comentando os aquecimentos globais, é que essa nossa região aqui, o estranho é que não era para estar nevando nesse dia como hoje, mas está acontecendo umas coisas estranhas com os aquecimentos globais e está essa nevasca toda. Em outras regiões que eram para estar nevando mais, está nevando menos. Vocês podem ver que está acumulando muita neve no chão.